Não cai não, que senão cai no R2. As perninhas tremidas. De touquinha, camiseta da Mansão Maromba, shapeado, ó, abraçaria, você tá maluco? Só que hoje não é treino de braço, hoje é treino de perna. Decidi fazer um treino raiz, um treino em casa, com peso de cimento, peso de concreto, que eu mesmo fiz. Se você quer saber como é que faz esses pesos caseiro, o link tá na descrição. Eu montei um vídeo onde eu falo como você vai montar seu próprio peso caseiro, passo a passo. Então não tem erro, é só acessar e assistir. Então eu vou estar mostrando para vocês todos os exercícios que eu vou estar fazendo em casa com os recursos que eu tenho. Eu tenho algumas variações de peso e isso faz bastante diferença. Não adianta você ter só um peso, por quê? Pô, para um exercício você vai achar pesado, top. Outro exercício você já vai achar leve demais. Então é bom você ter pesos leve, médios e pesado para poder estar evoluindo em casa. Então é isso, galera. Sem delongas, vamos pro vídeo. Eu vou estar fazendo treino pancada. Vamos ver se vai dar um pump, né? Eu acredito que vai. E é isso, galera. Só acompanha. Esses aqui são os pesos que eu tenho em casa. Aqui, ó, já é um peso mais pesado. É um par. Eu acredito que é 17 ou 18 quilos. Eu fiz um vídeo completaço montando eles. O link tá na descrição, você que quer saber montar. E, cara, já tá tendo mato, mano. Olha isso. Esse aqui é bem antigo. Eu acho que esse aqui eu tenho ele desde a chácara. Quem acompanha o canal aí desde o início vai lembrar. E, cara, tá tendo mato demais aqui em casa. Eu tô precisando de limpar isso aqui, tá feio. Esse aqui também é antigo, como vocês podem ver, galera, já tá destruindo. Caraca, eu tenho que fazer novos pesos de concreto, velho. Mas eles já duram bastante, viu? Eu tenho anos que eu tenho esses pesos aqui, ó. Anos mesmo, eu acredito que já tem uns, sei lá, velho, uns 10 anos que eu tenho isso aqui. Vou estar começando com 30 agachamentos com salto pra poder esquentar bem. Bora lá. Ó, uma... 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Ah, você tá maluco, tio? Fazer agachamento agora, só que com peso. Vou estar utilizando esses halteres. Uma, duas, três, quatro, cinco, 6, 7, 8, 9, 10. Agora eu vou estar fazendo a fundo. Começar aqui com a perna direita. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Você vai para outra perna já morrendo já, velho. Esquerda agora. Uma, duas, três, quatro,
5, 6, 7, 8, 9. Nossa! Caraca, esse pesou. O ruim é que é desconfortável pegar aqui, ó. Quando eu fui fazer esses halteres, eu peguei uma barra de ferro muito fina. O interessante é você ou pegar uma barra mais grossa ou colocar um cano em volta aqui desse ferro. Agora eu vou estar fazendo a cadeirinha aqui na parede, ângulo de 90 graus. E aí, ó, só segurar e ficar. É isso. Caraca, esse trem aqui judia, viu? Pra caramba. Ufa. O psicológico interfere muito. Não, paia. Bora, mas ah, bora. Tem que treinar essas perninhas. Você quer aventar comigo, é? Vamos. Vai lá, senta aí então, vai. Se bem que eu não peso muito. Não cai não, que senão cai nós dois. As perninhas tremidas. Aí começa a tremer, né? Não dá pra ver. Vai, levanta, levanta. Como é que eu vou... Vai, força. Força. Foco, foco. Aguenta. Ai, caramba. Aguenta, aguenta que eu já saí. O peso já foi, vai. Caraca, meu. Quadril sempre encostado aqui na parede. Caraca, deu pump até no braço, velho. Isso. Foco, foco, fica, fica, você ai, ai. Consegue. Caralho, ufa. Nossa, judia demais, viu, essa cadeirinha. Tem que fazer com muita frequência pra poder fortalecer, porque senão, nossa. Camisa toda assim. Fazer o stiff agora. Nossa. Nossa, velho. Vai ficar sem treinar stiff por muito tempo. Caraca, o posterior tá fritando. Ufa. Demais. Bora, fi. Nossa. Caraca, viu, velho? Se você tiver uns pesos decentes em casa, dá pra treinar a perna pancada, viu? Porém, é aquilo. Sofre muito, porque a maioria dos exercícios é agachamento, entendeu? Não tem a variedade de equipamento igual tem na academia, mas dá pra fazer um treino pancada em casa, viu? Você tá maluco. Só tem que ter sangue no olho, não adianta. Treinar em casa tem que ter sangue no olho, falar, cara, eu vou fazer o que precisa ser feito, mas dá pra ter um ótimo shape, um ótimo resultado. Porque eu comecei a treinar em casa, tava ali com meus 50 quilos, fui lá pra 69... Mas aí depois eu já tive condição de pagar a academia, aí fui pra academia. Esse que eu vou passar pra vocês aqui é difícil, é pancada. É o afundo com salto alternado. Aqui, ó. Você vai fazer um afundo e aí vai saltar. Só que aí no salto você vai e alterna. Ó, vum, alternou, saltou, alternou e vai. Mano, esse rebenta. Caraca. E coordenação motora, viu? Mm-hmm.
Nossa, velho! Você tá maluco, tio? Frita demais! Minha esposa me desafiou a fazer o búlgaro. É um exercício que eu não faço particularmente, não gosto de fazer. E tenho um pouco de dificuldade nele pelo fato de eu não fazer com frequência. Mas ela me desafiou a fazer e ainda inventou de colocar peso. Até agora eu não testei. Esse aqui é pesado. É. Você consegue. Vamos lá, ver se eu consigo fazer. Caraca, tô cansado, viu? Nossa, velho do céu. Um peso é difícil. Nossa. Peraí. Você não tem que ficar com os pés assim, não. Você tem que botar o pé assim, ó, pra apoiar. Eu tô confortável fazendo do outro jeito. Nossa, velho! Desce, mas não quer subir! Caraca! Oh, não era pra estar tão difícil, não. Tem a outra perna. É porque você inventou de colocar esse peso aqui. Depois do, de tudo que eu já fiz, rapaz. Mas quem costuma desafiar tem que ser desafiado, não tem não? Um hora ou outro é bom, né? Então, pronto. Eu e fiz você quantas? Fez, você fez. E outro detalhe. Você sabe que esse peso aqui, quem consegue treinar com ele é você, né? Só você. Você lembra, né? Você sabe. Esse peso aqui não é pra qualquer um, não. É um pezinho legal, galera. E não só pelo peso, pelo desconforto, porque ele é um peso grande. Então gera desconforto. Mas bora lá com a outra perna. Eu acho que eu fiz umas 6, não foi? Não, não contei. Agora lascou, hein? Vou. Nossa, mas pega um posterior. Tá pega. Maluco? Caraca. Ave Maria. Ai, caramba. Falta só mais 10. Cara, é por causa disso que eu não faço, mano. É ruim demais. Nossa, os beijos tá até roxo, amor. A câmera não tá pegando, mas tá até roxo. Pronto, agora descansa. Tá muito afobado também. É isso. Eu acho que a força tá nessa toquinha, amor. É? Uhum. Por isso que eu uso ela, né? Senão a força vai embora. Caraca. Ui. Mas tô com calor, essa touca tá me fazendo derreter. Então tira. Caraca, velho. Esse búlgaro esgotou eu de um jeito. Você tá maluco? É por isso que eu não faço ele. É zica demais. Mas eu não tive tanta dificuldade. Eu tava dando uma olhada no movimento. Porque eu tenho o costume de estar fazendo a fundo e passada. Então, eu vi que o movimento tava bonito. Eu gostei. E é isso, galera. Esse aí foi o vídeo. Treino em casa. Eu espero que vocês tenham gostado. Se não deixou o like, galera, até agora, isso ajuda demais o meu trabalho aqui no YouTube. Então, toda vez que vocês veem um vídeo meu, já chega deixando um like, já chega procurando um meio de deixar algum comentário, comentar alguma parte do vídeo. Isso ajuda demais. Bora fazer esse canal do YouTube Shape dos Sonhos ser um dos mais comentados, mais hypado aqui do YouTube. Nós temos potencial para isso. Eu tô com altas ideias aí até o final do ano para trazer vídeo para vocês, vídeo de treino. E uma hora ou outra eu vou trazer sim o treino de perna. Eu vejo que tem bastante pessoas que não gostam, mas treino de perna é fundamental e é muito importante. Então, galera, eu vou estar saindo agora para ver se eu corto esse cabelo
Então, provavelmente no outro vídeo você já vai ver o de cabelo cortado. Então, para vocês que tá vindo até o final desse vídeo, provavelmente você já vai saber o próximo vídeo. O próximo vídeo vai ser eu indo no salão de beleza cortando a minha peruca, galera, porque tá feio demais, tá muito zoado. E é isso, até a próxima.